Fala galerinha, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje estamos aqui, pessoal, na Garden. Iremos fazer algo diferente hoje, se liga. Hoje a gente vai fazer uma lareira externa. Lá pra casa a gente vai fazer uma lareira. Isso mesmo, deixa eu limpar aqui a câmera que tá suja. Iremos fazer uma lareira externa, pessoal. O que seria isso? Quem acompanha aí no meu Instagram, acompanha minha vida aí até no YouTube, sabe que eu fiz uma área, tipo uma espécie de uma área gourmet lá no fundo de casa. Construí uma churrasqueira. Agora estamos fazendo uma área do cinema externo lá. O que seria isso? Compramos um telão, eu já comprei um projetor. E aí agora eu vou colocar um sofá lá fora e vou fazer uma espécie de uma lareira, que nem essa da foto que eu vou colocar aí pra vocês verem, tá? Igual essa daqui da foto aqui. E aí a gente vai fazer igual lá em casa. Então estamos aqui hoje procurando vaso. A Lele e a Fer estão aqui também. Elas foram no banheiro e eu estou procurando o vaso ideal pra gente fazer. A quantidade de vaso, pessoal. Estamos aqui na Garden, aqui do Tatuapé, procurando o ideal. Então, pra quem não sabe, a gente quer fazer uma espécie desse aqui um pouco maior. Aí aqui vem tipo um fogareiro, pessoal. A gente faz aí com fogo, ele é a álcool, sabe? Você acende com umas pedrinhas aqui bonitinhas. E aí pra esquentar a mão, esquentar o pé, esquentar tudo, fica na sala. Pode colocar dentro de casa, fora de casa, aí você escolhe. Mas ó, olha aí, ó. Estamos hoje aqui pra comprar. Cadê as meninas? Olha que bonitinhas as mudinhas. Mano, eu gosto pra caramba de planta, de flor. Aqui você que gosta é o lugar ideal. As flores, as mudinhas pra você colocar nos vasinhos. E tô procurando as meninas agora. Cadê a Lele e a Fer? Elas foram ao banheiro, mas sumiram. Pimenta. Aí, pessoal. Ó, os pés de São Jorge. É fim de tarde, eu quero fazer isso aí até o final da noite, pessoal. À noite eu quero ficar quentinho com a minha lareirinha lá em casa. Olha que legal isso aqui, grama. A mamãe lá, feiranda. Quanto tá essa? Ó, pessoal, o canto que a gente quer fazer nesse estilo aí, ó. Ó, desse jeito, só que com uma lareirinha, entendeu? Sofazinho a gente queria colocar a lareirinha no meio. Da hora. Bonito, né? Quem já tá aqui nesse carro? Ixi, meu Deus. Escolhemos esse vaso aqui, ó. Que bonitinho. É de cimento, ó. Próximo passo a gente vai filmar aí como que a gente vai fazer. Compramos, a gente vai montar agora. Né? Né, Lê? Uhum. Então a gente comprou um vasão. Compramos areia. Compramos areia e pedras de decoração, pessoal. Aquelas pedrinhas brancas ali bonitinhas, pedrinhas de decoração. A gente vai precisar de uma grade. De uma gradezinha dessa aqui, a gente tinha uma. A gente vai cortar ela agora. E precisa de um potinho de alumínio ou de ferro que a gente vai achar agora pra gente começar a fazer nossa lareira. Beleza? Então daqui a pouco a gente volta aí, vocês vão ver. Já colocamos a areia ali. Vai colocar mais um pouquinho de areia. Mais um saco de areia. Ali foi meio saco de areia, aqui vai mais um saquinho de areia. Cortei a gradezinha ali, ó. E agora a Fê vai colocar um pouquinho mais de areia. É só 20 quilinhos. Só 20, Fê? Você não falou 20? Que colocava areia? Ué, não tô bom, não? É. Ele tá andando de hoverboard ali. Vamos ver. Aí aqui a gente deixa. Pra ver como fica mais ou menos. Tá bom, né? Mais ou menos essa altura aqui. Tem que deixar retinho.
Colocamos areia, até essa marcação mais ou menos. Colocamos uma grade só pra ver o tamanho que vai ficar. E as pedras. Mais um pouquinho. Então a gente vai colocar um pouquinho mais de areia até essa marcação aqui, ó. A gente pega aqui, ó. Coloca a funda. Cuidado com a mão. Aí, ó, pra vocês terem ideia. Ficou quase na mesma distância, mas... Se quiser colocar um grandão aqui também dá pra colocar um grandão. Ó, aí a gente coloca a grade por cima. Aí, ó, a gradezinha já era. E agora coloca as pedrinhas de enfeite. Não tá bom. Senão vai entrar areia lá dentro do negócio. Tá vendo? Aí vai preenchendo tudo de preda. Nossa. Pessoal, a gente gastou R$7 de areia. Aqui foi R$56 o vaso. E quanto que foi a pedra? 20? R$70. Deu. Pedra e vaso. Pedra e vaso, vai. 50 aqui, 20 de pedra, R$3, R$4 de areia. A gradinha tinha aqui. E esses aqui, mano, é bagulho de milho. Entendeu? Vocês vão ver. A gente vai acender daqui a pouco. O certo era a gente dar uma tratada no vaso, uma lixadinha e tal. Ó, foi R$57. Tá aqui o preço. Era dar uma pintada no vaso. Esse vaso aqui tem pezinho, gente, ó. Tem uns pezinhos. Tinha uns vasos grandão. Mas esse aqui, como vai ficar na sala e lá na área externa, ele pode ser pequenininho. Daqui a pouco a gente volta acendendo a braseira aqui. Vou deixando bonitinho. Só deixa um buraquinho aqui assim, ó. Que é pra sair o fogo, né? Da grade aqui assim, ó. Os buraquinhos das latinhas aqui, ó. Dessa lata e da outra. Entendeu? Deixa bonitinho. Olha que bonitinho vai ficar. Tá? A pedra, pessoal, ajuda até o quê? Tem umas pedras que compram já, que compra específica, que é aquela pedra que segura o calor, sabe? Pedra térmica. E aí deixa o ambiente mais quente ainda. Essas pedras são mais decorativas, mas tem as pedras para própria lareira mesmo. Pedra específica que o pessoal coloca em lareira, coloca em sauna. Entendeu? Olha como vai ficar bonitinho. E aí, Fê, era assim que você queria? Vamos ver, né? Vamos ver, né? A gente é burro, hein? Vamos rasgar, a gente nem tirou. Pronto. Limpar. Isso aqui não vai ficar aqui, pessoal. Deixa eu tirar o preço, né? Tirar o preço. Tirando o preço. Tira. Aí. Como ficou, ó. Os buraquinhos. Ah, o pessoal pergunta, ah, não vai colocar lenha? Não é a lenha? Não, não é a lenha. Esse aqui, ó, álcool. A gente tem esse álcool 70. A gente coloca lá dentro. Coloca uma merrequinha. Sai de pertinho, Lê. Vem pra cá. Acende lá. Não, vamos acender primeiro. Vai pra cá. Acende. Ó, vamos apagar? Que louco. Que legal. Agora ficou muito escuro aqui também. Acende ali uma luz. Dá pra deixar mais. Coloca no topo. Ó, galera, à noite como vai ficar. Alguém coloca mais álcool? O fogo. Fica azulzinho, ó. Nossa, esquenta mesmo, ó. É doido, ó.
Ó. Pronto, aí você tem uma lareira pra casa aqui, ó. Lareira externa, galerinha. Olha que legal. Falou que o álcool dura bastante. Vamos ver se dura mesmo. Eu coloquei um golinho ali. Um golinho ali. Vamos ver quanto tempo dura. O quê? Caiu pra cá. Porque tá com fogo embaixo da perna. Caiu um pouquinho de álcool ali. Mas ó. Esquenta mesmo. Esquenta pra caramba. Aí você pode colocar mais uma aqui. Mais outra ali. Ou uma grandona aqui que o fogo fica alto. Se você colocar uma grandona aqui e colocar bastante álcool, ela fica com a labareda bem alta. A gente optou por colocar duas, ó. Fica legal, ó. Ó. Deixa eu ver aqui. Deixa eu apagar. E aí, ó. Ficou bem louco, hein? Pessoal, aqui não dá pra ver a cor do fogo direito à noite. Mas fica muito top aqui. E já tá quente aqui, ó. Esquentou. Então essa é uma solução barata pra você ter uma lareira em casa. Aqui tá dentro da sala. Mas você pode colocar em área externa. A gente vai colocar isso aqui em área externa.